Hoje eu quero trazer algo específico que o Espírito Santo me deu. Hoje a pregação vai ser um pouco diferente. O Espírito Santo quer ser bem específico com a igreja. Amém? Em nome de Jesus Cristo. A Bíblia vai dizer em Jeremias 18, vai falar sobre o oleiro. Só que eu quero entrar primeiramente aqui, falar sobre os obreiros aprovados diante do Senhor. Quem são os obreiros? Bom, vamos abrir para o livro de Timóteo. Vai ser um pouco diferente. Timóteo. Isso aqui vai ser uma introdução para quem entrar na pregação. Quero falar rapidamente, se Deus assim permitir, der tempo. Que hora termina aqui a pregação, pastor? 9:95. Vamos ver se dá tempo. Acharam? 2 Timóteo 2:15. Quem achar, leia para nós. Vamos interagir. Toda a igreja, vamos estar interagindo. Quem achar Timóteo, 2 Timóteo 2:15, leia para nós, por favor. Procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro que não tem de que se envergonhar, e maneja bem a palavra da verdade. O versículo de Timóteo, versículo 15. E é o que trouxe o conselho de obreiro aprovado. No texto original, vai falar no aramaico, a palavra aqui é gemir, que significa, a palavra gemir vem do aramaico, significa perfeito. Quando Deus fala, ele deseja que o obreiro venha a ser aprovado. Pode sentar, fique em paz, pode sentar. E nós iremos ser aprovados diante do Senhor, ser perfeito. Não que ninguém seja perfeito, mas nós buscamos a perfeição. A Bíblia fala que nós temos que chegar na estrutura do varão e da varoa perfeita. Nós temos que buscar a cada dia se evoluir. Completo apresenta em sua totalidade. Algo que alguém aprovado é que passou um teste de validação, sem apresentar defeitos ou motivos de provação. É algo que alguém se apresenta de modo íntegro. O obreiro aprovado diante de Deus. Passou sobrando na casa do Senhor. Está andando, buscando andar perfeitamente. O obreiro aprovado diante do Senhor. Busca ser um obreiro aprovado diante do Senhor. Ele já é aprovado diante de Deus e reconhecido na terra pelos homens. Então, quem são os obreiros que são aprovados? Quem são estes? São estes que trazem o trabalho evangelístico, missionário, o trabalho de um obreiro. Serve na igreja, serve lá fora, enfim, está trabalhando em prol do reino de Deus. Aí nós temos que se autoanalisar. Será que estamos sendo um obreiro aprovado diante do Senhor? Eu sou um obreiro, mas o que eu estou fazendo sendo um obreiro? Se não é perguntar para cada um que está aqui, os que são obreiros, realmente é um obreiro? Está sendo um obreiro? Se nós perguntar para o vizinho, para a vizinha, será que realmente está sendo um obreiro? Está sendo uma obreira? Será que realmente está caminhando, está honrando o dom, o título que recebeu como obreiro? É algo que devemos refletir. Ser irrepreensível, íntegro ou aprovado é uma característica exigida das pessoas que querem servir a Deus. É claro que não somos perfeitos, como eu disse aqui no começo. No entanto, nossa sinceridade no caminhar deve nos levar à obediência a Deus. Por isso, a boa conduta em nossa vida. Vamos ler em 1 Timóteo capítulo 3. A pregação vai ser bem diferente, vai ser aquela gritaria. Vai ser a Bíblia que vai falar por nós. Amém, meus irmãos? A Bíblia é a maior profecia. A Bíblia é que vai nos ensinar. 1 Timóteo, capítulo 3, o seu versículo 2. Quem achar aí, primeiramente, pode ler para nós. Para nós estar interagindo juntamente. Convém, pois, que o bispo seja
irrepreensível, marido de uma mulher vigilante, sóbrio, honesto, hospitaleiro, apto para ensinar. Opa! O obreiro! O obreiro aprovadinho do Senhor! Tem que andar corretamente, buscar ser perfeito, íntegro, sincero. Conforme está aqui, lê de novo! Quem leu aí? Lê de novo! Novamente, por favor. Convém, pois, que o bispo seja irrepreensível, marido de uma mulher, vigilante, sóbrio, honesto, hospitaleiro, apto para ensinar. Aleluia! No 7 vai dizer: convém que também que tenha bom testemunho dos que estão de fora. O 7. Convém que também tenha bom testemunho dos que estão de fora, para que não caia em afronta e no laço do diabo. O que está dizendo aqui? Tem que dar um bom testemunho, saber manusear as escrituras, para que aquele que vem querer refutá-lo tenha caído em terra, para que não possa ser envergonhado lá fora pelo diabo. Então é necessário que o obreiro venha andar sinceramente com o Senhor, venha executar o trabalho do que ele colocou em suas mãos. Aí, eu repito novamente, será que nós estamos honrando aquilo que o Senhor colocou em nossas mãos? Vamos ler Tito, capítulo 1, versículo 6. Quem havia aí, pode ler para nós. Livro de Tito, capítulo 1, versículo 6. Marido de uma mulher que tenha filhos fiéis, não possam ser acusados de desolução, nem são desobedientes. Aí vai o 7. Convém, porque convém que o bispo, ou seja, o pastor, o ancião, o presbítero, o obreiro, porque convém que o bispo seja irrepreensível, como desprezível da casa de Deus, não soberbo, nem iracundo, nem dado ao vinho, nem espancador, nem cobiçoso, de torpe ganância, mas dado à hospitalidade, amigo do bem, moderado, justo, santo, temperante. Aleluia, glória a Deus. Aí somos o bem da casa do Senhor. Somos isso lá fora. Dando um bom testemunho. Será que de fato estamos servindo os nossos irmãos? O maior privilégio é nós poder servir para o outro. No livro de João, capítulo 13, Jesus vai dar esse exemplo. Ele falou: eu que sou mestre, eu lavo os meus pés, e vós tem que fazer a mesma coisa. Eu sendo mestre, eu vim servindo, estou servindo, quem dirá o santo, os irmãos em Cristo Jesus. Temos que servir um ao outro. Aleluia. Deus deu um talento, um dom para cada um que está aqui. O culto começa na hora que nós acordamos. E viemos aqui derramar aquilo que Deus nos deu, compartilhar aquilo que Deus nos deu. Aleluia. No livro de Romanos, capítulo 12, versículo 1, vai dizer o seguinte: apresentai-vos o vosso corpo como sacrifício vivo, prestando culto racional a Deus. Então, pera lá, o nosso corpo é o templo do Espírito Santo. 1 Coríntios, capítulo 3, versículo 16. E vós não sabeis que é templo do Espírito Santo de Deus? E este templo, ele começa a cultuar desde a hora que ele acorda. Aleluia. Então você tem que estar cheio da sua casa. Aleluia. E um vaso transbordante, e transbordar, derramar aqui para aquele irmão que está mais fraquinho na fé, para aquele irmão que está mais acompanhadinho, para aquele irmão que está mais fraquinho. O que está em você vai passar para ele, vai ficar mais forte. Aleluia. O inferno. Satanás tem que sair da frente. Aleluia, glória a Deus. Vamos continuar a nossa leitura. Eu estou tentando ser breve aqui, isso aqui é só uma introdução. Aleluia, Senhor. Vamos dar continuidade. O obreiro aprovado deve, pois isso aqui é muito importante. O obreiro que é obreiro, escute. O obreiro aprovado deve gostar de estudar.
da vida sagrada. O obreiro, que é o obreiro, ele tem que comer desse bolo. Comer desse bolo. Você me falou a memória de Ezequiel, capítulo 2, capítulo 3, um dos dois capítulos? Deus vai mostrar o rolo para Ezequiel. Na manhã, Ezequiel, come desse bolo, que é escrito lá atrás e na frente. Come desse bolo, Ezequiel. Come. Comer os mandamentos. Comer da lei de Deus. Comer, palavra. Jesus é o pão da vida. Vai ter que comer desse pão. Vai ter que comer dessa palavra. A Bíblia Sagrada. Vou repetir. O obreiro aprovado deve gostar de estudar a Bíblia Sagrada. É óbvio que todo crente precisa estudar e conhecer a palavra de Deus. Aleluia, glórias a Deus. Essa é uma recomendação que Simão, por exemplo, dá para todos os leitores. Aleluia. Seja como um recém-nascido, sedento do puro leite da palavra, para que por meio dele cresçam para a libertação. Está em 1 Pedro 2, 2. Aleluia. Vamos continuar. Entretanto, e certamente, recai sobre os obreiros, recai sobre os obreiros, maior responsabilidade. Estes são responsáveis pelo ensino da palavra para uma congregação de irmãos. Tiago, capítulo 3, versículo 1. É trabalho do obreiro levar um bom ensinamento, levar estudo da palavra e orar pelo irmão. Está atento no prédio, na casa do Senhor. Está atento, apto, disponível para o Senhor Jesus. Vou fazer um grupo, fazer um cultural, opa. Hoje na aula de cedo, eu estava dando um exemplo. Que quando eu entrei no cristianismo, quando Cristo me chamou, eu voltei até estudar que eu tinha parado, e eu falei com a diretora: diretora, não dá para mim vir mais para a escola, tá? Tinha parado no segundo, aí voltei a fazer o segundo e o terceiro. Supletivo, assim que fala, né? Supletivo. E aí voltei a estudar. E um novo convertido. Novo convertido. Cheguei na diretora, ó, não vou vir e agora eu sou crente. Eu tenho alguns dias que eu tenho que ir para no culto da igreja e estar tá tendo campanha de oração na minha casa. E aí eu vou fazer umas lições, as tarefas. Mas não dá para me vir dois dias na semana, como diretor. Já estou ouvindo falar com a senhora. É se dedicar. Todo o seu tempo, renunciar a si mesmo. E aí, eu direto no culto, e era culto segunda, segunda, às vezes até faltava a semana toda só para ir para a igreja, só para estar com os irmãos, só para aprender a conhecer mais de Deus. É tão gostoso, aquele primeiro amor, é tão gostoso que você é louco, é louca, fica problemático, quer pregar para todo mundo, quer chutar o diabo, vai para o outro, mas tem que continuar assim, preservar a paixão, a chama do primeiro amor, mas não pode deixar apagar. Eu não sabia nem pregar, eu já estava na biqueira falando de Jesus. Nem uma semana de conversão, eu já estava na biqueira falando de Jesus. O irmão do meu lado sabia que eu de cabeça. Eu falei, eu quero esse negócio para mim, eu quero decorar a palavra de Deus. Davi vai falar: escondi sua palavra no meu coração, Senhor, para que eu não peque contra ti. E aquele irmão, não, aquele irmão, eu falava com Jesus na minha vida. Eu era um nóia, eu era um ladrão, eu era um prostituto, eu era um trocado, eu era um alcoólatra, eu era um arrumeiro, um espírito. Estava falando, Deus me transformou hoje, eu sou assim. Não sabia falar, mas estava lá falando de Jesus. Eu estava lá falando de Jesus Cristo. Vamos continuar aqui nossa leitura, que eu estou tentando ser o mais breve possível para entrar na pregação. De fato, na pregação, isso aqui é só uma introdução. Eu creio que não vai dar tempo, mas vamos lá. Aleluia, Senhor. Estudar a Bíblia Sagrada com dedicação e perseverança é uma das características do obreiro aprovado, que não pode faltar. Então, não se conforme com o conhecimento superficial, mas primeiro obter um conhecimento profundo da palavra de Deus. Às vezes é necessário desafiar os nossos conhecimentos já adquiridos, questionar conceitos, interpretações bíblicas já formatadas para se achegar a uma compreensão mais profunda da Bíblia Sagrada. O mestre explica que aquele que ouve
e as pratica a palavra, é semelhante com o homem que edifica a sua casa na rocha. Muitos conhecem essa passagem, né? O homem prudente, o que que ouve? Eu vou parar por aqui, porque senão não vai dar para entrar na pregação. Vamos abrir a nossa Bíblia? O livro de Jeremias? Aleluia. Jeremias 18. Isaías capítulo 6. Isaías capítulo 6. Se fosse para poder dar o tema a essa pregação, seria o tema seguinte: desperta tu da morte. Desperta tu da morte. Isaías 6. Vamos pegar um verso aqui. A partir do verso 4, os umbrais das portas se moveram com a voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça. Então eu disse: ai de mim, que estou desfeito, porque sou um homem de lábios impuros e habito no meio de um povo de lábios impuros. Os meus olhos viram o Senhor dos exércitos. Irmãos, tivemos um encontro com Deus. Tivemos um encontro. Não foi homem que nos convenceu, não foi a mulher que nos convenceu, foi o Espírito Santo de Deus. O próprio Senhor nos convenceu deste mundo. O próprio Senhor nos convenceu do pecado. Aleluia, glórias a Deus. O Senhor Jesus, ele gosta de fazer pergunta, porque ele quer que a pessoa seja espontânea, não quer que a pessoa seja morta, quer que a pessoa tenha uma decisão, é sim ou é não. Mateus 5:34-35. Ou é sim ou é não, passar disso aqui na Bíblia. O Senhor gosta de fazer pergunta. No seu contexto do capítulo 6, Isaías teve um encontro com o Senhor. Ele teve um encontro sobrenatural. Aí eu sou homem de lábios impuros, habito no meio de um povo impuro. Aleluia. Veio o anjo e pegou o fogo do altar e colocou na boca de Isaías. Sua iniquidade foi tirada e seu pecado foi perdoado. Olha como que o Senhor gosta de fazer pergunta. O Senhor falou: quem enviarei? Quem conhece a passagem? Quem que o profeta disse? Como é que é? Aí eu lhe pergunto: tivemos o encontro com Deus. Será que vocês estão fazendo íntimo? É forte isso, né? Não é achismo, pastor Cláudio. Não é achismo, não. É a palavra. Aleluia. Será que nós estamos fazendo bonitinho? Ou será que nós viemos bonitinho para a igreja? Estamos bonitinho em alguns eventos? Mas se de fato, olha lá dentro do seu coração, do seu subconsciente, será que de fato estamos fazendo bonitinho? Porque Deus falou: quem enviarei? Não é porque Deus não sabe. Ele é onisciente, sabe de todas as coisas. Mas Deus gosta de fazer pergunta: quem enviarei? O profeta falou: eis-me aqui, Senhor. Envie-me a mim. Para que sejam curados.
me ouviriam e eles me veriam. Aleluia. Quem não está ouvindo, não está chegando a Cristo, é porque não quer que fale ser curado, liberto, salvo e transformado. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Vamos entrar agora em Jeremias. Jeremias, capítulo 18. Eu faço uma pergunta. Não precisa responder, somente repita. Por que és tão teimoso? Sendo que você e eu somos um vaso. Vamos ler Jeremias 18. Quem abrir, lê para nós o versículo. Versículo 6. Jeremias 18. Versículo 6. Quem achar, lê para nós, por favor. Por acaso não poderei eu fazer de vós como fez este modesto oleiro com sua obra de barro? Indaga o Senhor, eis que com o barro nas mãos do oleiro, assim sois vós na minha mão, ó casa de Israel. Aleluia. No seu contexto de Jeremias, capítulo 18, o Senhor tem uma mensagem para Jeremias. Jeremias, vai à casa do oleiro, que eu tenho uma mensagem para você, Jeremias. O vaso se quebrou na mão do oleiro. O vaso se quebrou na mão do oleiro. Só que o oleiro, só ele mesmo, para poder consertar o vaso quebrado. Só que no verso 6, o Senhor fala, Jeremias, será que eu não posso restaurar, transformar este povo assim como o oleiro fez com o vaso? Mas será que de fato vai ser transformado pelo Senhor? Porque se somos de fato transformados pelo Senhor, a diferença é notória. As pessoas vão falar sobre você. As pessoas vão falar do seu testemunho. Não é crente, é crente de verdade. Não, aquilo ali é homem e mulher de Deus. Aquilo ali é cheio do Espírito Santo. É tão maravilhoso você ver uma pessoa falando do seu testemunho. Será que qual é o nosso testemunho no nosso trabalho, escola, dentro da igreja, na vizinhança, no meio dos parentes, no meio da família? Como será o nosso testemunho? Eu, Cláudio, eu sou um livro aberto. Eu sempre falo, onde eu passo, onde eu prego, seja na rua, seja na igreja. Eu moro lá no Templo de Ouro, eu moro na rua Marquinhos de Oliveira Cadete, posso dizer bem, casa 298. Quer me conhecer? Pergunte para minha esposa, pergunte para os vizinhos, pergunte para a parentela da minha esposa. Nós temos que ser um livre-arbítrio. O que será que vai falar de mim? Ou se nós perguntar para cada um aqui, o que eles irão dizer ao seu respeito? Será que o nome do Senhor será glorificado ou será envergonhado? Olha essa palavra, o Deus Todo-Poderoso, que fez todas as coisas, somos filhos de Deus. Aleluia. Vem como isso é sério. Filhos do Deus Altíssimo, que fez todas as coisas, somos filhos de Deus. E qual é o testemunho que estamos dando acerca de nosso Pai, que está sentado no trono de glória? Isso é muito sério, irmãos. Isso é muito sério, somos servos, filhos de Deus. Qual é o testemunho acerca de Deus que estamos dando? Porque é tão teimoso, sendo que somos vasos. E nós temos um dono que se chama oleiro. Vamos ler em Romanos capítulo 9, versículo 20. Quem achar, leia para mim, por favor. Aí facilita a leitura, não precisa ficar indo para lá e para cá na Bíblia. E todo mundo interage. Falei para os irmãos que a pregação vai ser um pouco diferente. Romanos 9, 20. Vai ser bem diferente a pregação. Aleluia, Senhor. Romanos 9, 20. Mas, ó homem, queres tu que a Deus replicas? Porventura, a coisa formada dirá o que formou. Por que me fizestes assim? Ah, Senhor, quer questionar aquele que é onipotente, aleluia, onipotente, todo o poder,
onisciente, sabe de todas as coisas, onipresente, está em todos os lugares. Querem questionar a Deus: por que, Senhor? Por que estou vivendo isso? Por que estou passando isso? Quem é tu, vaso, para contender com o oleiro que te criou? Quem somos nós para contender com o oleiro que nos criou? Somos vasos. Vaso nada pode fazer. O oleiro que nos criou. Aleluia, glória a Deus. Será que eu posso, Jeremias, fazer com o meu povo assim? Como o oleiro está fazendo com o vaso? Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Vamos entender aqui uns versículos na frente. Eu quero ler aqui o 11. Jeremias 8, 11. Agora, pois, fala aos homens de Judá e aos moradores de Jerusalém, dizendo: assim diz o Senhor, eis que estou forjando mal contra vós, e projeto contra vós um plano. Convertei-vos, pois agora cada um do seu mau caminho, e melhorai os vossos caminhos e as vossas ações. Se somos filhos de Deus e somos vasos, nós temos que melhorar, nós temos que evoluir os nossos caminhos. Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Vamos continuar aqui. No versículo 12, aí em Jeremias 18. E disseram eles: não há esperança, porque após nossas imaginações andaremos, e fará cada um segundo a imaginação malvada no seu coração. Eles estavam dizendo: não há esperança, não vai fazer o que nós queremos, não vai fazer o que nós queremos, pronto, acabou. No 15 vai dizer: porque o meu povo se tem esquecido de mim, e eles queimaram incenso a vaidade, e os que fizeram tropeçar nos seus bons caminhos, e veredas antigas, caminhos antigos, para que andem por veredas afastadas, não aplainadas. No 18 vai dizer o seguinte: ó, e disseram então: venhamos, maquinemos projetos contra Jeremias, porquanto não parecerá nem o sacerdote, nem o conselho do sábio, nem a palavra do profeta. Venhamos e ofiramos de língua, e não prestamos atenção em nenhuma das suas palavras. Vamos matar esse profeta, vamos matar quem está falando a verdade, vamos matar, vamos degrimir, vamos falar mal dele, vai ficar do jeito que nós queremos. Queriam matar Jeremias porque eles estavam falando que o Senhor mandou. Queria matar o profeta porque o profeta estava exortando ao povo. Jeremias é conhecido como profeta chorão. Como ele chorou pela nação judaica, como ele chorou pelo povo de Israel, como ele chorou para que esse povo desse converter. Mas não, vamos maquinar o mal contra Jeremias. Não vai faltar sacerdote aqui, não vai faltar profeta, nem sabe, vamos matar ele. Irmãos, entende uma coisa: que quem anda de verdade em verdade, agradando o coração de Deus, vai desagradar os demais. Isso acontece até mesmo aqui, ó. Quando eu falo aqui de igreja, eu falo mundialmente, universal. Não é igreja universal, não. A igreja do mundo todo, eu estou dizendo. Que até os que estão aqui dentro vão bater de frente para puxar o tapete do outro, porque não está suportando a verdade que o outro está falando. Mas para poder falar a verdade, nós temos que viver a verdade. Para poder falar a verdade, nós temos que praticar a verdade. Senão se torna hipocrisia, igual os fariseus. Eles falavam, ensinavam, mas não viviam o que ensinavam. Não viviam o que pregavam. E Jesus chamou eles, lá em Mateus 23, de hipócritas. Limpos por fora, mas com o sepulcro caiado podre por dentro. E nós não queremos isso para nós. Nós queremos ser belos por dentro, e reluzente, brilhante, transcendente, como a luz da aurora, como o sol, como as estrelas do céu, aqui por fora, assim queremos ser, porque temos o coração consagrado, limpo e purificado para o nosso Senhor Jesus. Aleluia, glória a Deus. Os irmãos estão entendendo o que o Senhor está falando aqui? Continuo? Aleluia. Glória a Deus. Não suportar a verdade, a disciplina. Por acaso vocês são deuses? Por que não utiliza-se da justiça para fazer a justiça? No Salmos 82, no seu contexto,
dizer assim, que sois deuses. A palavra deuses, ela vem do plural, a palavra hebraica Elohim. Deuses com degrúcio, não é idolatria. A palavra Elohim, no plural, pode ser Deus Todo-Poderoso. Elohim, Deus com degrúcio, quer dizer anjos, pregadores, pastores, missionários, enfim, o mensageiro de Deus. E até então está mesmo no livro de Êxodo, vai dizer, o Senhor vai dizer, Moisés, eu te coloco como Deus diante do faraó. Está dizendo o quê? Eu te coloco como mensageiro meu. E ele estava dizendo aqui, em Salmo 32, sois deuses? E por que com justiça não pratica a justiça? Por que deixar o órfão passando fome? Por que não ajudar as viúvas? Sois deuses? Mas sois homens mortais que morrereis com qualquer um. Pratique a justiça. Deus também, que vem do Elohim, essa palavra é plural, tem diversas palavras, dentro do plural é diversas palavras, a palavra Elohim, pode ser juízes, pode ser governador, pode ser presidente, pode ser prefeito, e naquele contexto, a palavra sois Deus está dizendo de governadores de Israel, que não buscavam praticar a justiça. Deus está falando, sois deuses? Te chamei cada um como mensageiro meu, por que não pratica a justiça? E coloca a justiça na prática. Te chamei para praticar a justiça. Aleluia. Sois mensageiro de Deus. Por que não pratica a justiça? Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Pois a rebeldia contra o Senhor é como pecado de feitiçaria, e a arrogância é como o mal da idolatria. Está escrito em 1 Samuel 15, 22. Aleluia, Senhor. Não venha se gloriar. Eu sou isso, eu sou aquilo, eu faço isso. Se sabe tanto, então não precisa aprender, não precisa servir, nem se submeter com os outros. Não precisa, se sabe tanto, não precisa. A Bíblia fala que Deus resiste ao soberbo, ao orgulhoso, mas a graça, ele se achega ao simples e humilde. Eu não preciso aprender, eu não quero aprender, eu não vou me submeter ao outro. Deus não está resistindo, está resistindo ao Senhor, ao orgulhoso. Aleluia, Senhor. Não precisa submeter aos outros. Aonde você estava quando eu fiz todas as coisas? Aleluia. Vamos abrir o livro de Jó para nós entender. Onde tu estavas, Jó, quando eu fiz as coisas? Eu não sabe tanto, não precisa aprender. Não sabe tanto que quer se submeter. Onde tu estava então quando Deus fez a divisão da água que era em cima e na água que era embaixo? E quando ele chamou cada estrela pelo teu nome? Aleluia. Jó capítulo 38. Quem achar aí, leia do 4 até o 11. Leia bem alto para todos nós poder ouvir. Onde estava tu? Tu já sabe tanto. E não posso te aprender com os grandes, com os pequenos. Quando eu fundava a terra, faz-me saber se tens inteligência. Quem me pôs as medidas, se tu o sabes? Ou quem estendeu sobre ela o cordel? Sobre que estão fundadas as suas bases? Ou quem assentou a sua pedra de esquina? Quando as estrelas da alva juntas alegremente cantavam, e todos os filhos de Deus se jubilavam? Ou quem cerrou o mar com botas, quando transbordou e saiu da mar? Quando eu pus as nuvens por sua vestidura, escuridão por envolvedor? Quando passei sobre ele o meu decreto e lhe pus portas e terrores, e disse, até aqui virás, e não mais adiante, e aqui se quebrarão as suas ondas empoladas. Empoladas? É bom? Isso, isso. Onde estava tu? Se sabe de tantas coisas. Onde estava tu se não precisa ir à igreja para aprender? Onde estava tu se não precisa se submeter às autoridades? Onde estava tu se já sabe de tanta coisa? Porque não explica como fez os céus e a terra, as estrelas reformadas. Onde estava tu quando ele chama o óleo, as constelações dos céus, as estrelas, a ursa maior, a estrela maior?
maior e a ursa menor. Onde estava tu quando ele chama as sete cabrinhas estrelas? Onde estava tu? Você sabe tanto? Deus resiste ao soberbo, mas dá graça ao humilde. Aleluia. Lucifer, uma palavra bonita, Lucifer, portador da luz, aquele que leva a luz, mas não é mais Lucifer, agora é diabo, Satanás, o enganador, o adversário. Jerabel, cheio de pedras preciosas, ele falou: ah, não, para mim não está bom, não. Ele já achava que sabia tudo. Ele se achava de mais orgulho, deve ter levado até em cima. Eu vou levar o meu trono acima das estrelas. Eu queria se submeter, queria ser. Eu aprendi uma frase, eu acho que muitos já ouviram. Quem não senta para aprender não pode levantar para ensinar. Quem não senta para aprender não pode levantar para ensinar, vai ensinar errado. Isso é perigoso, porque quando se ensina erroneamente, pode danificar a vida, danificar as almas. Porque a pregação e o ensinamento, ela pode matar ou vivificar, trazer a vida. Aleluia. Onde estava tu? Você sabe que todas as coisas? Romanos capítulo 11. Romanos 11, o 18 ao 20. Portanto, vocês não devem desprezar os galhos que foram quebrados. Como é que vocês podem estar orgulhosos? Vocês são somente galhos, não são vocês que sustentam a raiz, e a raiz que sustenta vocês. Porém, vocês dirão: sim, mas os galhos foram quebrados a fim de dar lugar para nós. Isso é verdade, mas lembre que eles foram quebrados porque não creram. No entanto, vocês continuam na oliveira porque creem. E não tenham orgulho disso, pelo contrário, tenham medo. Aqui está falando de Israel e os gentios, que são os gentios arrependidos em Cristo Jesus, os cristãos. Está falando que era melhor do que o mundo. Não, não, não. Quem sustenta é a raiz. Vós são os ramos. Cristo é a videira. E o Pai é o que cuidou. Se estamos em Cristo, Ele que nos sustenta. Ele que é a nossa raiz. Não nós que é a raiz de Cristo. Nós não podemos ficar de pé se não é por Ele. Eu posso, eu vou, faz nada, irmão. Nós somos pó e o pó vai voltar. Nós vamos voltar lá no pó, viemos do pó. Somos nada. O ser humano se brisca aqui e já chora. Esse corpo aqui, muito sensível. O homem não pode nada. Aleluia. Mas já venceste o maligno pelo poder do nome de Jesus e com o Espírito Santo que habita em nós. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Se você sabe o que tem que fazer e não faz o bem, você está pecando. Se você tem a oportunidade de ajudar a igreja, o irmão, a irmã, o que está lá fora caindo, o que está sem comida, se você pode ajudar o irmão, pagar o aluguel, se você pode ajudar o irmão com a cesta básica, você está ciente que você pode ajudar o irmão que já está em pecado. Tiago, capítulo 4, o bem que você sabe fazer, você pode fazer e não faz, está em pecado. Está pecando, está em pecado, está em pecado. Se sabe fazer o bem e não faz, está pecando enquanto o Senhor. Você tem fé? Cadê as suas obras? Tiago, capítulo 2, versículo 18. Tu tens fé? Mostra tuas obras. Tiago falou dessa forma. Se nós vemos em diante, você tem fé, mostra as tuas obras. Que eu, através da minha fé, ele vai dizer dessa forma: que eu, através da minha fé, eu vou mostrar as obras. Porque quem tem fé, as obras automaticamente acompanha. Esse homem, essa mulher, cheio de fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Quem tem fé tem obra. Aleluia. Quem tem obra é frutífero. E lá fora as pessoas conhecem. Ali passou um homem de fé. Não está sempre pregando, está evangelizando, está sempre lá na igreja, está sempre servindo aqui, está sempre... fazendo uma obra de um obreiro, está sempre trabalhando, sempre trabalhando.
obras, obras. A obra é consequência daqueles que têm uma fé em Cristo Jesus. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Como vou saber se meu irmão me manda em fé? Olha os frutos. Como vou saber se realmente é de Cristo? Olha os frutos. É impossível, é notório, é notável. Ou vai dar fruto ou não vai dar fruto. Estamos aqui reunidos porque queremos dar fruto. A não ser que alguém quer sair daqui e não quer dar fruto. Eu quero dar fruto. Olha, você quer dar fruto, irmão? Você quer dar fruto, irmão? Eu quero dar fruto. Eu quero ser uma árvore frutífera. Aleluia. Só que os frutos, as obras começam dentro de casa. Aleluia, glória a Deus. Começa no meio do caminho da rua. Aleluia, até chegar aqui. A árvore é conhecida pelos seus frutos. Aleluia. Sem fé é impossível agradar a Deus. Hebreus capítulo 11, 6. Uma árvore que não dá fruto é inútil. É ou não é, irmãos? Uma árvore que não dá fruto é inútil. Se nós vamos plantar em nosso quintal, na roça, não dá fruto, não é inútil. Agora imagine, sermos chamados de inútil. Pastor, é meio forte essa palavra. Mas não é verdade, irmão? Eu tenho que ser forte, não vai ser forte. É inútil uma árvore que não dá fruto. O que, que acontece com uma árvore que não dá fruto? Ela não é plantada? Aleluia. E quando é que tem pessoas que concordam com a lança do fogo? E o que será que irá acontecer com uma árvore que não der fruto? Vai ser lançada na onde? No sal grosso? Na água? Não, vai ser lançada lá no fogo. Que fogo é esse? Preciso ser mais explícito. Todos sabemos que é o fogo do inferno. Não chamou nós para ficar parado. Senhor, não, não chamou mais para a vida, para ser uma fonte de águas vivas. Aleluia, glória a Deus. Chegou, está entendendo? Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Vamos dar continuidade. Aleluia. A árvore é reconhecida pelos frutos. João capítulo 15. Aquele que não dá fruto faz da obra de Deus, faz a obra de Deus miseravelmente. Malditos que fazem a obra do Senhor relacionadamente. Aqueles que não dão fruto, faz a obra de Deus miseravelmente. É miserável. Quem conhece a pessoa miserável? Fechado para tudo. Miserável. Em todos os sentidos. É miserável para estar na oração. Não quer gastar o tempo dela. O tempo é precioso. É miserável para estar sofrendo. É miserável. Não sobra nem um titinho para ajudar necessitado. Ajudar é miserável. Glória a Deus. Nossa, a graça supera a lei. É uma tradição, foi dado disso. Sim ou não? Bíblia, sim ou não? Sim. Mas a graça te faz dar 100%. E aí, como é que fica? Você vive a lei ou a graça? A graça. Sabe por que é mais difícil ter a graça? Porque da graça você tem que dar tudo que tem. Aleluia. A lei é o quê? É 10% só. E a graça tem que dar o seu melhor, senão não presta. E com amor. Ai, tem que dar meu nome. Eu nem recebo, nem dá nada. Nem dá abraço, nem mando um beijo de longe pro varão, pro marido, nem mando um beijo de longe para a esposa. Não presta. Tem que ser de coração, 100%. A graça supera a lei. Você quer ver como é mais difícil viver a graça? Ainda vai para quem está começando a caminhar. Se você começar com seus olhos, se você só desejar em ter aquilo que não é teu, você já pegou. Olha como é difícil ver a graça. Aleluia. Ainda mais para quem está começando. E além, se pegar você no ato, você corre a pedrada. Só se for pego no ato. E na graça, só de você, como eu posso colocar essa palavra? Só de você desejar, já pegou. Então a graça supera a lei. A graça você dá tudo o que tem. Aleluia. Com amor. Aleluia. Quem tem um encontro com Deus, é tudo que tem. É tudo que tem. Eu meu corpo na rua, se eu vou só com 50, 10 reais, a pessoa eu tô precisando, eu tomo tudo, levo tudo, eu sou assim. Ando tudo, tô. Mas a minha esposa brigou comigo. Você tá o que tem no bolso? Ah, tá pra ele, tá mais necessitado. Amanhã Deus proverá. Glória a Deus. Amanhã Deus proverá, é assim que funciona. Ah, pastor, não tem dinheiro. O que você tem? Tem? O que você tem? O que você pode oferecer para que a igreja de Cristo cresça? Você é
para que a igreja de Cristo se multiplique. Ovelha gera ovelha, bode gera bode, só arrepender. Ovelha vai gerar ovelha. João 8,38, Jesus vai dizer assim, João 7,38, vai dizer assim, sou a fonte de águas vivas, aquele que beber de mim, fonte de águas vivas jorrará do ventre dele. Sabe o que Cristo está dizendo? Você é vida para quem está morto, está gerando vida? Cadê as vidas? Cadê as obras? Você tem vida, você tem que gerar vida, ovelha, gera ovelha. Aí vai ter de repente, será que eu sou crente? Será que eu estou honrando o nome de Jesus? Será que eu estou sendo grato pela minha salvação? Cadê as obras? Aleluia, Senhor. Muito sério isso, né, irmãos? Você vê que a palavra nos confunde. Se enfiar o dedo no rosto de mim, não, a palavra vai confrontar o coração de cada um que está em falta do Senhor. A palavra vai confrontar o coração daquele que está em falta na balança. É a palavra, é você e Deus. Hoje iremos sair daqui convicto. Não, Deus falou com o meu coração, eu tenho que tomar vergonha na cara. Eu tinha isso comigo também, irmão. Pessoal, é todos. Deus tem que tomar vergonha na cara. Às vezes estou bem relaxado, irmão. Eu tive isso até mesmo para mim. Essa palavra para nós, quando essa palavra para crente, irmãos. Eu prego para mim depois para crente amadurecer, ser maduro espiritualmente, deixar de ser menino na fé. Na rua eu prego para os loucos, é céu e inferno, mas para crente não. Seja crente, seja crente, não seja morno que Deus comenta. Estou lá fora pregando para os frios. Aqui dentro eu estou pregando para crente ser crente. Vamos continuar. Aquele que não dá fruto faz a obra de Deus miseravelmente, e os malditos que faz a obra de Deus financeiramente. Está escrito em Jeremias, capítulo 48, 10. Aquele que faz a obra de Deus relaxadamente. Se for para fazer mal feito, não fala, coloca no nome de Deus. Traz um peso para nós. Não faz. Seja pregar, cantar, ensinar. Irmão, não cria seu medo. Se não for fazer de qualquer jeito. Que Deus chama de maldito. Está escrito. Jeremias, você não pode ler. Jeremias 48, no seu versículo 10. Malditos que fazem a obra do Senhor relaxadamente. É como isso é sério. Deus não brinca de ser Deus. Diabo não brinca de ser Satanás. Ele não brinca de ser diabo. Ele não brinca de ser o adversário. Não está brincando. Não está brincando. Eu tive uma experiência no ano passado, para cá, umas quatro vezes. O próprio Satanás apareceu ali. Primeiro ele apareceu em sonho. Quatro vezes, irmão. Em um ano. A primeira vez ele apareceu para mim. Eu pregando direto no aparecimento. Só que quando ele apareceu para mim, falou: olha aqui, pare de pregar. Eu dou tudo o que você quiser: riqueza, fama, sucesso, status e conhecimento. Reconhecimento, estrelismo. Te farei famoso na terra toda. Pare de pregar, te dou tudo, me peço de tudo. Eu falei: não, Satanás. Quando eu estava lá na macumba, eu queria fazer pacto com você, que era riqueza. Eu falei: queria não. Agora que eu tenho um pacto com Jesus, você me quer? Não, Satanás. Sangue de Jesus te repreenda. Fui pregar na Aparecida, já tinha pregado muitas vezes, tentando me matar dentro da Aparecida. Por quê? Porque eu rejeitei o manjar de Satanás. Eu rejeitei a oferta de Satanás. Já tem um ano que eu não vou lá pregar, porque Deus não falou para mim pregar. Se eu for pregar sem Deus falar nada, eu vou morrer de novo. Eu fui lá para morrer mesmo. Olhei à toa. Agora, se Deus falar, vai, ele se responsabiliza. Aleluia, glória a Deus. Satanás não fez a proposta para parar de pregar o Evangelho. Só que o meu compromisso é com Cristo e Sua palavra. Infelizmente, tem muitas pessoas que não gostam de mim. Por quê? Eu sou transparente, sincero. A verdade é verdade, eu não posso contra a verdade. Por isso que eu amo solitariamente. Quem gosta de estar com o Cláudio? O Cláudio parece que quer ser muito santo, irmão. É crente, é crente. Se for para andar, tem que andar corretamente. Não é que ninguém é perfeito,
nós buscamos a perfeição. Hoje nós estamos melhor, amanhã nós temos que ser bem melhor do que hoje, e assim sucessivamente, um dia após o outro, nós temos que evoluir. Agora eu não posso andar com pessoa que não está evoluindo, não quer mudar, não quer crescer na graça, não quer crescer no Espírito, não quer crescer acerca do conhecimento de Deus. Não suporta. Até mesmo muitos pastores já me assaltam por pregar a verdade. Mas o que eu disse, o compromisso é com a palavra. O compromisso é com Cristo Jesus. Jesus falou em Mateus 10:34: não vim trazer a paz, vim trazer espada, pois dissensão, filho contra pai e pai contra filho. O que ele está dizendo? Por conta da minha palavra, dentro da própria casa, os pais, os filhos, o marido, a esposa, ou seja, ficará um contra o outro, porque a luz incomoda as trevas. Ele veio trazer espada, ele veio fazer a diferença. Malaquias 3:18: diferença é diferença. Quem serve, quem não serve. Quem é justo e quem é ímpio. Quem faz o bem e quem faz o mal. Aleluia, Senhor Jesus. Glória a Deus. Aleluia, Senhor. E a nova mulher, não vai dar para encerrar aqui. Quer dizer, terminar. Aleluia. Mas até aqui, o Senhor falou com os irmãos. Amém. O Senhor quer uma posição de cada um de nós. Desperta tu que dormes e resplandeça para a glória de Deus. Amém? Amém. Até aqui eu encerro em nome de Jesus. Agradeço a minha oportunidade em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Deus abençoe a todos. Passa a glória a Deus. Aleluia.